tabu, é proibido. Geleia, para com isso, Geleia! Você tá levando essa onda longe demais, deixa o cara embora! Como que eu fui deixar o cara embora, Sabrina? Depois ele volta aqui cheio de bebê das cores. Não! Vamos ver o que o destino vai traçar para o nosso sangue de pau. Eu tô sabendo que você é irmão do Guga Magalhães. Só pra te inteirar aqui na parada. Todo malandrinho que chega perguntando muito pelo que ele é. Minha rapaziadinha. Dá uma investigadazinha e me bate tudo. Tá bom assim pra você? Não tenho escolha, né, cara? Parece que vai continuar não tendo, né? Sim, porque eu poderia te liberar numa boa. Mas eu tenho certeza que você vai voltar pra passar sempre a Sabrina. Vamos lá. Eu já falei, Kelé. Eu só preciso resolver esse problema na justiça da minha mãe. E depois tá tudo certo. Ai, meu Deus do céu, mas ele continua batendo na mesma tecla. Eu tô insistindo, Sabrina. Eu vou ser obrigada a resolver todos os seus problemas. Bem, vou deixar você sair daqui numa boa, tranquilo, sem problema nenhum. Isso. Você participar do PECA na sexta-feira! Você vai chegar aqui de madrugada, vai ter um monte de gente, o circo vai estar armado, vai ser um dos maiores PECAs que já teve nessa cidade, sangue bom! Vai ter nego até de santo! Kelé, pelo amor de Deus, deixa o cara ir embora! Mas o garoto pode ir embora a hora que ele quiser, Sabrina! Ele pode ir embora! É só ele me confirmar que vai participar do PECA. É legal, cara! Deixa eu resolver esse problema com a Sabrina e depois tá tudo certo. Olha, eu finjo que não te conheço, você não me conhece, a gente nunca se viu, pronto? Olha, por favor, é perigoso. Ai, Sabrina. Viver é perigoso, Sabrina. Viver é perigoso. Então, mister, irmão do Guga. Tá dentro ou tá dentro? É só você me confirmar e você tá liberado. Bom, não vou te contrariar. Quer ver? O cara vai se dar mal, ele não sabe correr. Eu gosto de gente assim desse dia. Parabéns. Agora, não esquece. Qualquer mudança nos planos, você não vai mais pôr os pés na rua sem ter que olhar pra trás. Palavra de Kelé. Toma que eu vou te arrumar uma caroninha, vem. Aqui a gente não deixa a menina roubada. É servicinho completo. Olha isso aí, bom. Motorista e tudo pra te deixar na portinha de casa. Porque ela tem uma coisa que talvez você não saiba. Eu já fui piloto, cara. Já disputei muita corrida. Só que tem um tempão que eu não entro numa pista, né? Oportunidade perfeita. Perfeita oportunidade. Quer mais do que? Não esquece. Qualquer mudançazinha nos planos. Não fez o que a gente combinou. Aí sim, Sabrina não volta mais pra casa. Peraí. Você não tá querendo dizer que você vai... Claro. Claro que não. Eu não vou fazer absolutamente nada porque eu sei que você vai vir. Eu só falei isso caso você mudasse de ideia e não fizesse conforme nós combinamos. Aí mudou tudo. Quando vai acontecer, tudo bem. Agora se fizer, aí vai complicar pra Sabrina, né, sangue? Saco cheio dela.